Olá, estou representando o projeto de extensão Escola de Posturas Online 2021 do Centro de Ciências da Saúde da área temática Saúde. E o objetivo desta apresentação é descrever a evolução do projeto, mostrar sua relevância e apontar alguns resultados obtidos que foram apresentados em cinco resumos neste anexo de 2021. Eu me chamo Amanda do Nascimento Oliveira Carneiro, sou bolsista do projeto e estudante do sexto período de fisioterapia na UFPB. A Escola de Posturas é um método terapêutico-pedagógico com atividades de educação em saúde, exercícios de consciência postural e técnicas de relaxamento. Tem como objetivo o controle da dor na coluna, o autocuidado e as mudanças de atitudes posturais. Foi introduzida como projeto de extensão da UFPB há 31 anos e desde então desenvolve ações intra e extramuros da universidade. Devido à pandemia da Covid-19, precisamos nos adaptar ao modo remoto desde 2020. A nossa equipe de trabalho este ano foi ampla, com a Escola de Posturas da UFPB, a Escola de Posturas da Universidade Federal do Amapá e o grupo de pesquisa da UFPB. Essas três equipes se reuniram para programar uma proposta de intervenção de 14 sessões online de Escola de Posturas para a comunidade. Os grupos da Escola de Posturas da UFPB e da Unifap realizaram as mesmas 14 sessões planejadas. Já o grupo de pesquisa da UFPB manteve metodologia própria. As sessões duraram 90 minutos, com exposição teórica, exercícios de alongamento, de consciência postural e práticas de relaxamento. Foram abordados temas como biomecânica da postura corporal, anatomia da coluna vertebral, ergonomia, aspectos clínicos e qualidade de vida. Foram realizados questionários para avaliação de dor, da saúde, do sono, do estado de ânimo, da qualidade de vida e da flexibilidade. E também comentários escritos e algumas falas gravadas na avaliação final. Para facilitar as sessões, os extensionistas produziram cadernos de exercícios, além de postagens educativas e gravação de relaxamentos, que foram disponibilizados tanto no Instagram do projeto, como também para o grupo de participantes. No grupo da UFPB, 35 pessoas se inscreveram, 18 compareceram na primeira sessão, 14 responderam à avaliação inicial, 8 mulheres participaram até o fim e destas, 6 responderam o questionário final. Nosso grupo foi heterogêneo, com pessoas de idades, condições físicas e objetivos diversos, e os mais citados foram a vontade de melhorar a postura e o fato de possuir maus hábitos posturais. Em relação aos resultados dos parâmetros avaliados nos questionários, percebemos melhora significativa da dor, flexibilidade, qualidade do sono, estado de ânimo e qualidade de vida. Alguns participantes relataram: minha saúde está melhor, tenho sentido menos dores ou estão mais leves. Sinto um pouco de dor, apesar de ter mudado alguns hábitos. Percebi melhora significativa da dor após aplicar os conhecimentos da Escola de Posturas. Agora, em novembro, ofertaremos 6 encontros para o projeto de extensão Conecto, do qual somos colaboradores. Concluímos que a Escola de Posturas é um projeto importante e de ação efetiva dos extensionistas, que vivenciam várias esferas de aprendizado em saúde, como educação, planejamento de ação coletiva e construção de materiais. Além disso, permite a interação com a clientela externa e as relações interestaduais e interprojetos de pesquisa e extensão. O grande desafio do projeto foi lidar com a evasão dos participantes. No entanto, consideramos de grande relevância os resultados obtidos, não só para os extensionistas, mas para todos os participantes das sessões. Obrigada pela atenção.